galera. Aqui é o nosso primeiro motovlog. Como prometido, galera, nosso primeiro motovlog. Aí, o primeiro motovlog com a motinha para mostrar a vocês aí. O que vocês estão achando aí do vlog, galera, com a motinha? Aí, galera, comprometido o primeiro vlog com a nossa motinha. Diga aí o que é que vocês estão achando. Galera, vamos lá. A outro motovlog. Vamos lá dar mais um passeio. Fazer um outro motovlog. Pra mostrar a vocês, galera. Uma segunda volta. Fazendo um motovlog. Para mostrar a vocês, galera. Eu cumpri, né? Eu já sei que ia cumprir meu canal e vou cumprir para mostrar a vocês, galera. Meu rolê com a minha motinha. Vamos lá com mais um motovlog, galera. Os carros estão atrapalhando aqui. Os carros estão atrapalhando, galera. Mas dá pra gente fazer um vlogzinho aqui.